desafio das manchas. Quais são as manchas que mais desafiam sua paciência? Achocolatado, molho de tomate, sopinha de nenê. Qual é o produto? O novo Omo dupla ação com exclusivo sistema de manchas. O único com três enzimas que penetram profundamente nas fibras dos tecidos. Cada enzima identifica um tipo diferente de mancha, removendo-as completamente e eliminando a sujeira que outros não conseguem limpar. Resultado, incomparável remoção de manchas. Agora eu não preciso experimentar mais nada. Só o Omo consegue superar o Omo. Mais do que nunca, Omo faz. Omo mostra.